anda. Fome. Me sinto. O que está acontecendo? Comida? Onde eu posso comer? Se não estivesse grelhando hambúrgueres como um amador, eu não teria que usar meu salmão. Basta seguir minhas ordens. Se eu seguisse suas ordens, meus preciosos hambúrgueres teriam um gosto desse seu salmão nojento. Seu siriguejo, o que o senhor faz aqui? Está trabalhando com o plâncton? Não tive escolha. Os pobres moradores da Fenda do Biquíni estavam famintos. Não podia deixar eles comerem esse lixo que o plâncton serve. Eu consigo ouvir vocês. Então entramos num acordo para alimentar quem tem fome. Mas só se pagarem, é claro. Se continuar demorando assim, ninguém vai comer nem um hambúrguer de siri. Aí pode dar adeus ao seu tão amado dinheiro. Bob Esponja, você tem que me ajudar. Você é o único a quem confio minha fórmula secreta. Pode fazer mais hambúrgueres de siri. Deixa comigo, seu siriguejo. Tanta fome. Preciso de... Uau, é, eu tô com fome. Cadê a comida? Atenção. Fantasias. Então preparei uma recompensa especial para o meu funcionário favorito. Qual é? Eu tô com fome. Cadê a comida? Onde eu posso comer? Acabei ouvindo que você perdeu sua lesma de estimação, Walter. Gary! Isso mesmo, Gary. Com essa fantasia cósmica, você vai poder entrar no portal que sugou ele. Mas tome cuidado, querido. Sua lesma está bem, bem encrencada. Uma linda fantasia de flor! Eu aposto que vamos para um local gentil, cheio de raios de sal e bondade! Não desista, Garyzinho! Estou chegando! Olha essas criaturas, Patrick! São... Engraçadas? Não! Assustadoras! Ah, tá! Sim! Esse é o meu segundo palpite! Oh, esse lugar todo é assustador! É frio, é úmido e é tão fedido quanto a lixeira do balde de lixo! Tá parecendo até essa poça de meleca que você pisou! Devem ser os restos das vítimas do monstro que veio por aqui! Depressa, vamos achar o Gary! Thank you.
Ilha de Cal. Nunca partiu. Só foi esquecido. Mais geleia! Sabe voltar pra casa. Já estou me sentindo melhor. Bob Esponja, finja que a diversão é igual ao medo e brinque de esconde-esconde com eles. Ótima ideia! E nós vamos vencer, até porque eles nem estão brincando. Será que a mancha do manto... De chocolate assim, sozinha, meio comida. Sem a embalagem! Não, temos que achar o Gary antes que algo assim aconteça com ele. Não é melhor a gente ajudar essa barra a achar um local seguro? Pena que eu deixei a minha bolsa de doces na bolsa de carregar bolsas de doce. Eu acho que eu vou ter que colocar na minha boca, então! Espera um pouco. Alguma coisa nessa gosma me parece familiar. Cálcio. Uma leve pitada de proteína. E muito amor! Isso não é lama, é gosma. A gosma do Gary! Quanta gosma pra um caracol tão pequenininho! Ele deve estar com muito medo. Nós temos que achá-lo. A gente tem que seguir essa trilha de gosma por essa cidade escura, assustadora e
meio horripilante! Agora me devolve espanto, calça assustada! Essa gosma toda que o monstro deixou. Que tipo de criatura faria isso? Pedido pronto. Com licença, você por acaso viu? Infelizmente, não vi nada. Estou no meio de preparativos importantes da Copa Caracol. Se quiser participar da corrida, vai ter que pagar a taxa de 5 barras de chocolate. Só tem um jeito de conseguir a quantidade de doces que precisamos. Tomar das crianças? Não! Vamos fazer travessuras ou costuras! Tá, acho que isso funciona. Olha só, que fantasia linda! Como posso ajudar vocês, jovenzinhos? Doces! Doces, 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 doces e doces! Ai, mas é claro, querido! Aqui, tome esta barra de chocolate. Uau, que retrô! Obrigado! Pedido pronto. Doce por dentro.
Travessuras ou gostosuras? Eu tô tentando achar chocolate há 3 dias. Não sobrou quase nada. Exceto por... Bem, eu até poderia te contar, mas vai ter que prometer dividir os espólios. Sou todo ouvidos. Quer dizer, sou mais celulose, mas... Tá bom, tá bom. Olha, uma pedra estranha e pesada caiu atrás da minha casa. Bem no meu abrigo de chocolate. Talvez você possa movê-la. Aqui, eu vou abrir a porta pra você. Olha, Patrick! Se não fosse pelo Gary, eu ia pra casa assistir as reprises do Homem-Sereia e Mexilhãozinho. É bom ele ter um bom motivo pra ter se metido em confusão. Não seria porque a gente brincou com bolhas mágicas, rompeu o véu da realidade, criou um caos cósmico e colocou toda a venda do biquíni em perigo? Eu disse um bom motivo. Calafrio, principalmente com cebola. Não seria calabresa, Patrick? Calabresa? Cadê? Não consigo entender seu sotaque. Travessuras ou gostosuras? Ah! Por que não disse antes? Aqui, toma essa barra de chocolate. Bela fantasia, hein? Obrigado! Gente que tem fobia? Desculpa, não sabia que minha fantasia era tão assustadora assim. Do que você tem medo? Caixas, cara, caixas! Você nunca sabe o que vai ter dentro ou pra onde vão te levar. Até ser tarde demais. E você se parece com uma. Todo quadradão! Às vezes as caixas têm coisas boas dentro, como um hambúrguer de siri. Ah, é. Você tá certo. Aqui, pega esse doce. Obrigado! Balões! Sabia que tem gente que tem fobia? Hum.
Pedido pronto! Você vai direto pro meu bolso. Caracol, ele é pequeno, fofo, doce e tem cílios bem expressivos. Se ele for tão doce assim, então um monstro pegou. Ele roubou nossos doces e arruinou o Dia das Bruxas. Ele foi visto pela última vez rastejando pela pista de corrida. Aposto que a trilha deve levar até o covil dele. Ele se alimenta de doces e bichinhos inocentes. Pobre Gary! Patrick, temos que achar mais doces para chegar à pista de corrida. Aqui, leve uma das minhas barras de chocolate para pagar a taxa. Sua fantasia incrível merece. Obrigado. Já temos doces suficientes. Vamos entregar tudo à senhora Pooh. A gente precisa mesmo. Me dê doce! Você de novo? Veio pagar a taxa de participação? Com cobertura! Que chique! Agora fique parado. Isso vai doer um pouco. Peraí, como é que é? Essa é uma corrida de caracóis, então você precisa ser um. Vai! Rápido! Miau! Miau! Vai, Lesma Esponja! Vai! Doce e grudento! Thank you.
Olha! Tem um doce brilhante bem ali! De que sabor será que é? Não toque, Patrick! Morango! Meu favorito! Patrick, você tá brilhando! Quem disse isso? Como você sabe o meu nome? Sou eu, Patrick! Achei que eu era o Patrick. Não, eu sou o Bob Esponja, você é o Patrick. Bebido pronto. Oh, que tal a gente ligar a luz e confirmar isso? Bob Esponja, tá muito escuro aqui. Faz alguma coisa. Esses cabos estão brilhando. Devem achar que é Natal.
Peguei! Olha o de pó de espanto, calça assustada! Não sei dizer se fechei os olhos ou se está escuro. Isso não é escuro, Patrício. Isso é... Espírito. Acabou a irritação. E grudento. Pizza tricascudo! É pizza pra você e eu! Sandy! Quer dizer... Sandy! Meu nome é Candy, com o C mais duro que o caramelo que minha avó fazia! Obrigada por religar a energia. Estamos atrás do meu caracol, o Gary. Ele se perdeu ou foi sequestrado por um monstro. Você o viu por aí? Sinto muito, mas não vi seu caracol. Já o monstro, dizem que ele vive no museu. É perigoso, mas deve ser a melhor chance de encontrar o seu caracol. Boa ideia. Vamos perguntar ao monstro se ele viu o Gary. Patrick, acho que monstros não sabem falar. Quer saber? Meu teatro monstruoso está parado. Se importa de me ajudar a deixar ele funcionando de novo? Se fizer isso, vou abrir o caminho do museu para você. E aí vai poder achar o monstro e o seu amigo. Não gosto disso. Mas se tem uma chance do Gary estar lá, então não temos escolha. Oh, pobre Gary! Vamos consertar o teatro! Ah!
Amigo balão antes que minha plateia chegue. Não dá pra ter um show assustador com um balão feliz por aqui. Oh, olha só quanta gosma, Patrick. O Gary deve estar muito assustado. Tadinho. Talvez não seja só a gosma do Gary. Talvez o monstro tenha sequestrado vários outros caracóis. Mais bebezinhos em perigo? Me diz que não é isso. Doce e grudento. Uau! Esse escorregador leva até o museu? O Gary é tão educado. Bebido pronto. Consigo ver minha casa daqui! Ah, não! Errei! É outra pedra! Consigo ver minha casa daqui! Ah, não! Errei! É outra pedra! Sou especialista em deslizar! Acho que esses motoristas não têm carteira. Thank you.
só? Olha todos os caracóis que o monstro sequestrou. Olha, é o Gary. Como a gente vai salvar o Gary sem o monstro caracol ver a gente? O Gary é o monstro caracol. Ah, eles crescem tão rápido, não é? Essa grande quantidade de doces deve ter deixado ele agitado. Não dá pra levá-lo desse jeito. Primeiro nós vamos ter que cortar os doces. Deixa comigo, colega! Vai destruir o museu inteiro! Nós temos que tirar ele daqui antes que o teto desabe! Mas o Gary ainda tá gigante! Relaxa! Quando voltarmos pra casa, ele vai estar pequeno de novo! Espero que tenha razão, Patrick! Eu nunca me enganei sobre nada antes! Eu acho que essa é a primeira vez que eu me engano! Ah,
vestimenta do biquíni continua estranha, não acha? Às vezes, parece que tem alguém me controlando. Eita! Que sorte! Sei que as coisas estão voltando ao normal, mas nessa cidade isso não significa nada. Ótimo! Agora minha pedra tá cheia de gosma de caracol! E eu acabei de limpar ela quando me mudei pra cá! Sei que é uma situação bem desafiadora. Mas dá pra parar de tagarelar? Eu tô tentando me concentrar! Isso foi pura sorte. Falando nisso, boas notícias. Achei aquele seu vizinho molusquento. Me arrume mais geleia e eu faço uma fantasia cósmica nova pra você ir atrás dele. Acho melhor eu ficar aqui e tirar um cochilo na minha pedra. Desculpa, Patrick. Balões e pedras não se dão muito bem. Além disso, temos que salvar o Lula Molusco. Tá bom, mas o Lula Molusco vai ficar me devendo uma soneca. Parece que eu sou da Idade da Pedra. Sim, parece até um idiota que vive debaixo de uma pedra.